a nossa aula. Hoje é quarta-feira, mas antes da gente começar a nossa aula, a gente fala com quem? Com Deus. Vamos cantar nossa música. Eu quero ouvir todo mundo cantando. 5 dedos nessa mão, com mais 5 nessa mão. Vou juntar e fazer minha oração. Feche seus olhinhos e vamos falar com Deus. Querido Deus, muito obrigado por esse lindo dia. Senhor, muito obrigado pela minha família, pelo meu alimento, pelos meus amigos e pela minha escola. Muito obrigado, Senhor, pelo teu amor e pela tua proteção. Senhor, abençoa todas as pessoas do mundo inteiro. Amém! Vamos alegrar nossa aula cantando uma música? Eu quero ouvir todo mundo cantando com a tia. Hoje estou aqui para receber vocês nessa manhã tão linda. Eu digo boas-vindas e canto 1, 2, 3. Bem-vindo, bem-vinda, bem-vindo, bem-vinda, como vai? Bem-vindo, bem-vinda, bem-vindo, bem-vinda, como vai? Gostaram, crianças? Crianças, na nossa aula de Natureza e Sociedade, vamos continuar falando da nossa escola. Quem sabe me dizer como é o nome da nossa escola? Eu não ouvi. Centro Educacional Doris Johnson. Novamente, Centro Educacional Doris Johnson. Crianças, a nossa escola, ela tem 32 anos que forma e educa cidadãos para o futuro. É muito maravilhoso a gente fazer parte dessa escola. A tia vai recordar as pessoas que trabalham na nossa escola. Vocês sabem como é o nome da diretora? Muito bem, a tia Vânia. A diretora Vânia, crianças, ela administra as finanças, os pagamentos. Ela também auxilia todas as pessoas que trabalham na escola. E a nossa coordenadora, vocês sabem qual é o nome dela? Muito bem, a tia Juliana. A Juliana, que é a nossa coordenadora, ela também ajuda muito a diretora. Ela também auxilia nós, os professores. Também tem a secretaria. Vocês sabem quem trabalha na secretaria? A Deane e a tia Neila. Elas guardam e registram os documentos, fazem matrículas dos alunos. Por isso, são muito importantes para a escola. Crianças, a nossa escola, além de trabalhar com o ensino básico do infantil ao fundamental, ela também realiza projetos sociais. Ela ajuda crianças e adolescentes carentes, que precisam muito de nossa ajuda. Ela faz um lindo trabalho, disponibilizando cursos gratuitos como karatê, judô, futsal, balé e também vários cursos profissionalizantes, onde esses jovens crianças terão a oportunidade de um trabalho. Não é maravilhoso a gente fazer parte dessa escola? E o mais importante, crianças, é que a nossa escola, ela tem esperança de que Jesus Cristo, ela seja a base na educação da mudança da vida das crianças e dos adolescentes. Agora, criança, a tia vai continuar a falar do caminho que você faz até a escola. Você presta atenção no que você vê quando você vem para a escola? Quando a tia sai da casa dela
Para ela vir para a escola, eu vejo muitas coisas. Eu pego o ônibus e no ônibus, pela janela, eu observo uma avenida com muitos carros. Eu vejo posto de gasolina. Eu vejo muitas casas. Também vejo padaria, farmácia. E você, crianças? O que você vê? Crianças, a tia vai mostrar uma imagem e você vai observar se essas imagens você vê quando você vem para a escola. Então, preste bastante atenção. Vamos lá? Casas. Você vê casas? Supermercado. Você vê? Avenidas com carros. Você vê? Farmácia. Você vê farmácia? E praça? Você vê praças quando você vem para o colégio? Posto de gasolina, onde os carros são abastecidos. Muito bem, vocês prestaram bastante atenção. Crianças, a tia gostaria que vocês enviassem um áudio para mim, com a ajuda do papai, da mamãe ou de um responsável, dizendo o que você vê quando você vem para a nossa escola. Combinado? Crianças, no livro da Natureza e Sociedade, na página 44, o que vocês vão fazer? Vamos prestar atenção. É hora de ir à escola. No caminho para a escola, podemos encontrar muitas coisas. Padarias, farmácias, praças, lanchonetes e etc. Nele podemos observar diversas paisagens naturais e também diversas paisagens modificadas pelo ser humano. Cole bolinhas de papel no caminho de casa até a escola. Aqui, criança, você vai observar o que você vê quando você sai da sua casa para a escola. Você vai colocar bolinhas de papel e vai fazendo o caminho até a escola. Na página 45, o que você vai fazer? Quando vamos à escola, podemos passar por muitos lugares. Identifique e pinte que você vê no caminho para a sua escola. Você só vai pintar o que você vê quando você sai da sua casa para a escola. Você vê padaria? Se você vê padaria, você pinta. Se você vê supermercado, você pinta. Se você vê posto de gasolina, você pinta. Se você vê praça, você pinta. Você só vai pintar o que realmente você vê. Na página 46, preste bastante atenção. Mas antes da tia falar o que você vai fazer, vamos cantar essa musiquinha que sempre quando a gente ia se preparar para merendar, a gente canta. Meu lanchinho, vou comer pra ficar fortinho e crescer. Agora preste atenção. Cole no espaço abaixo embalagem de alimentos que você leva para lanchar na escola. Você aqui vai colar uma embalagem de um objeto que você sempre levava na sua lancheira para você lanchar na escola. Ah, crianças, a nossa aula já está terminando. Vocês prestaram atenção na nossa aula de hoje? Não esqueçam de mandar o áudio para a tia. A tia vai ficar aguardando. Tenham todos um dia abençoado. Um beijo para cada um de vocês e até a próxima aula. Tchau!